Vem, já tem material. Olha aqui, eu tô na Serra da Cantareira, gente. Dá só uma olhada quem vem visitar a gente aqui. Eles mesmos, os Caritrix, os famosos saguis. Você jura que você não tá vendo? Olha pra cima. Olha pra cima dessa árvore quem tá aí, de ponta cabeça. Demais. Seja na cidade ou no meio da floresta, esses pequenos cebídeos aqui, esses primatas, continuam buscando o contato com o homem. Talvez pela facilidade de obter comida. E aqui nós já temos bandos híbridos, porque olha aqui, tá do meu lado. Esse é um tufo preto e aquele é um tufo branco. Olha só, uma espécie baiana, essa aqui, o tufo branco, que é o Calitrix jacus. E aqui nós temos Calitrix penicillata, que é o sagui de tufo preto. Uma espécie que é do sudeste. Essa aqui é invasora e essa aqui é nativa. Esses animais aqui, obviamente que eu não vou tocar ele, porque primeiro ele pode transmitir raiva. Não todos os animais que têm raiva, mas ele pode ser um vetor sim da raiva, certo? Não vou tocar esse animal também para não acostumar, visto que é um animal silvestre. Apesar de já ser híbrido ou mesmo invasor, não vou tocar neles. Mas é evidente que esses animais já estão acostumados com a presença humana, talvez com a alimentação. Olha, tô falando aqui, olha onde aparece o outro. Esses animais aqui que você tá vendo acima são animais que se alimentam aí de insetos, podem comer a goma das árvores, a seiva das árvores. Eles vão comer basicamente tudo que a floresta tem a oferecer para eles. E eles se adaptam muito bem às zonas urbanas. Onde tiver um pontinho verde, a gente consegue encontrar esses animais. E mais uma vez aqui eles nos surpreenderam, porque os bichos entraram, meu. Eles entraram no meio da sala agora há pouco. No meio aqui. Olha aqui o tufo preto. Curioso demais o carinha, né? Muito curioso. Eu tô a centímetros desse animal e ele não sai. Na verdade, ele só se aproxima mais. Com certeza esses animais aqui têm contato direto com seres humanos, tá? É importante a gente falar para você não fazer isso, não estimular esse contato. Colocar um comedouro na nossa casa é uma coisa, agora ficar nesse nível aqui de contato com esses animais silvestres que podem ser vetores de doenças, eu não vou te falar que você é o pior cara do mundo por fazer isso. O problema é que quando dá algum erro, quando dá alguma coisa errada, por exemplo, se esse bicho aqui morder alguém e transmitir uma doença, aí isso repercute de uma maneira na mídia que esses animais aqui são vistos como monstros, entendeu? Então tenha esse contato com a natureza, olha aqui, pode até ter esse contato com a natureza, mas de uma forma responsável. De uma forma que ninguém saia perdendo, tá certo? E também não vamos acostumar esses animais a entrarem nas nossas casas, porque depois, quando a coisa aperta, aí é invasão, aí a gente quer matar esses animais, certo? Eles só estão perto de nós porque a gente ofereceu tudo pra eles. E agora meu primo tá ali, ó lá. Só de olho na filmagem, eu aqui encarnando o personagem. Você não tem vergonha dessa camisa, não? Aparecer no canal com ela. Não, né? Aqui é Giroto, gente. É isso aí. Até o próximo vídeo.